Index Inverse, eu estou aqui com o DJ Educa, ele que é residente da Index, residente da Lux também. Tudo bom com você? Tudo bem, é um prazer ter vocês aqui mais uma vez com a gente. Obrigado. Bom, Index Inverse, né? Qual é o sentimento que define a Index para você? Olha, eu como sou residente da Index, para mim é amor. A Index para mim é uma coisa muito grande. Eu tô desde a primeira com o Cassiano, com o Mávio e toda a equipe em geral. Então, para mim é muito amor, muito carinho. É lindo construir tudo isso. Para mim é maravilhoso. Bom, você sempre faz a abertura de pista, né? Como foi ser nessa edição, hein? Tem alguma coisa especial, diferente aí? Tem. Nessa eu peguei um clássico da música internacional para fazer uma intro. É, quem fez para mim, inclusive, merece todo, tem todo o mérito da abertura hoje é o Wendel Holanda, meu amigo DJ, que é a segunda vez consecutiva que ele faz, inclusive, a abertura pra gente. E tem surpresinhas, vai ser muito legal, vai ser bem legal, vocês vão conferir. Bom, essa edição é diferente, né? Começa à noite e acaba só no outro dia, meio-dia mais ou menos aí, né? E o povo, tem pique pra aguentar tudo isso, hein? Na última inversa eu saí daqui, era uma hora mais ou menos da tarde, porque, nossa, porque eu tava cansadíssimo, assim, eu não aguentava mais. Mas tava completamente lotado ainda e hoje esperamos o mesmo, né? Muito obrigado, viu? Parabéns, sucesso pra você. Index Inverse aqui no DNAdabalada.com.br. Obrigado.